Para o comércio, Páscoa é sinônimo de chocolate e boas vendas. Neste ateliê de doces, o período simboliza muito trabalho e crescimento profissional. O local foi inaugurado há 4 meses e a primeira Páscoa destas empresárias será bem recheada, já que receberam 800 encomendas de ovos de chocolate. Os produtos são personalizados e cada um tem um sabor especial. Tudo para atrair os olhos e o paladar dos clientes. Nossos ovos, todos eles têm a casca recheada. Eu tenho vários tamanhos, vários sabores, opções para os clientes. Entre eles eu tenho os que são de pasta americana, que tem uma decoração, que tem, né, a, digamos assim, a beleza, que é o diferencial que o pessoal às vezes procura, porque no supermercado a gente encontra só os tradicionais. E tem mercado para todos os tipos de chocolate, inclusive para os ovos tradicionais e industrializados. São de diversos tamanhos, cores e sabores. Segundo este repositor, como a Páscoa neste ano acontece no final do mês, os consumidores anteciparam as compras. Desde o começo da quaresma, já estão solicitando a nós pesquisa de preço, solicitação de quantidade para ver se a gente tem estoque ou não para empresas, por exemplo. E sempre já estão fechando, já vêm, já buscam, já aguardam. E as expectativas de vendas são boas. Segundo uma pesquisa divulgada pela Câmara dos Dirigentes Lojistas, o movimento do comércio deve ser 20% maior que o ano passado. Está havendo um relacionamento muito intenso entre o mercado e o consumidor, que está indo aos pontos de venda observar essas particularidades e comprar. E dessa forma ele compra melhor, dessa forma ele compra mais. Por isso que as pesquisas apontam que hoje cada consumidor tenderá a comprar até 3 ovos de Páscoa para presentear familiares, namoradas, filhos ou amigos de uma maneira geral. Ainda segundo a pesquisa, 39% dos consumidores vão comprar ovos de Páscoa para presentear. Por isso, os fabricantes usam a criatividade e vão além do chocolate tradicional. Você é atraído primeiro pela embalagem, mas o importante é o conteúdo que está ali naquele ovo de Páscoa. Se você vai presentear uma criança, evidentemente que dentro desse ovo de Páscoa vai ter um carrinho de chocolate. Se você vai presentear a sua namorada, você vai observar que vai ter um coração de chocolate. Então é isso, são apelos que a indústria vem promovendo, vem oportunizando o consumidor de maneira que ela possa vender mais. Esta secretária tem 2 filhos e na época da Páscoa separa parte do orçamento para comprar os chocolates. Geralmente é ovo que tem brinquedinho dentro, porque elas, como se diz, né, gostam mais do brinquedinho, da lembrancinha do que do próprio chocolate.